Rapaz, só tem nós dois aqui nessa estrada, hein? É, então se ele tá aí nessa estrada, me passa essa porra.
Eita! Acidente aí, bro! Cacetada, hein? Nossa, cara, que paulada, velho! 20%! Essa plaquinha aí é forte, hein? Por isso que me recomendaram, né? Eu vi até o caminhão balançando todo, peraí, já era. Ó, tem duas almas vivas aí, ó.